esse negócio online. Registre seu domínio com a número 1 do mundo. Coltere.com. Paris Filmes. Jogos Horaces. A Esperança. Parte 2. O final. Lançamento Paris Filmes. Dia 18 de novembro nos cinemas. Dia. Promoção Natal em dobro e supermercado Dia. Concorra a 1000 carrinhos nos Estados Unidos. O Mar Vermelho finalmente abriu. Valeu, Moisés. Senado aprova a lei que proíbe a operadora de cobrar roaming. Tite não vai trocar o Corinthians. Vai proibir o Juan. É. Sim.